nas tuas mãos, Pai. Aleluia. Diz assim comigo: eu amo meu Senhor, eu amo meu Senhor pra sempre. Diz eu amo meu Senhor. Diz com carinho assim: te amo, te amo, te amo, te amo meu Senhor pra sempre. Eu te amo, te amo, te amo. Agora olha pro teu irmão e diz assim: te amo, eu te amo, meu irmão. O irmão aqui tá chamando o seguinte: tiver ali lá fora, que quiser pode entrar, fiquem de fora. O pastor tá apertado, não tem problema, chega aqui. Os irmãos podem até chegar mais pertinho aqui do grupo, chega bem pertinho aqui. Quanto mais perto melhor, mas chega. Enquanto isso, os irmãos da banda